Bom, a nossa atividade agora é só para concluir a atividade passada, tá bom? Que é da página 85, bem pouquinho, hein? Então, bora lá? Bom, na página 80, vocês deverão aí realizar a leitura e responder, né? Tá só o início aí das atividades, mas aí vocês deverão responder, entendeu? Sobre primitivo, derivados, ok? Aí, olha só, na questão 2, para cada palavra primitiva no círculo, escreva quatro palavras derivadas. Então, vou dar um exemplo. Água, aí eu vou colocar aguaceiro, aguado, entendeu? Dei dois exemplos, já ajudei, né? Aí nós temos aí feliz, né? Felicíssimo, felicidade. Então, são palavras que vêm, felizardo, né? Tô dando bastante exemplo para vocês, tá facilitando, hein? Já na página 82, vocês vão encontrar um pequeno texto aí. E vocês deverão fazer o seguinte: ler o texto e escrever os substantivos compostos no quadro de acordo com a sua classificação. Então, aí entra aqui o que a Pro explicou no vídeo passado: justaposição e aglutinação. Lembrando que justaposição, por exemplo, amor perfeito, arco-íris, é a junção das palavras. E aglutinação, a palavra pode sofrer alteração, como no embora, em boa hora. Então, vocês deverão observar o texto e preencher o quadro. Então, nós temos aí aglutinação, vocês vão encontrar pontapé, arqueologia, boquiabertos, embora. Tô dando várias dicas, hein? O justaposição, vocês vão encontrar fim de semana, 11 horas, flores de maio, beija-flores. Lembrando que nem todas têm o hífen, tá bom? Então, por exemplo, girassóis, passatempo, paraquedas, são palavras que não têm o hífen, mas vocês sabem que é a junção de duas palavras, correto? E mais para frente vocês terão algumas perguntinhas, né? E finalizando aí com um texto sobre a Tarsila do Amaral, que é bastante conhecida, né? Suas obras de artes, né? O Abaporu, muitas obras bem conhecidas dela. Então, o que que vocês deverão fazer? Vocês farão a cronologia da Tarsila do Amaral. O que seria isso? Aí tem 1886, foi quando ela nasceu. Aí vocês deverão colocar essas linhas ali, os fatos mais importantes. Vamos lá, por exemplo, 1922, ela conheceu Anita Malfatti, aí todo mundo que ela conheceu, vocês vão ver lá. 1924, ela iniciou uma fase de sua pintura conhecida como Pau Brasil. 1926, ela casou-se com, coloca o nome. 1928, ela pintou tal quadro. 1929, ela teve a primeira exposição individual no Brasil. 1951, foi declarada pintora mais representatividade. E assim vai, entendeu? Todos os anos, até o ano de 1973, que foi quando ela faleceu. Então, essa é a nossa última atividade. Fico no aguardo das atividades de vocês. Qualquer dúvida, pode mandar lá no grupo, a Pro tá à disposição, tá bom?